Vou pegar essa casa, tá? Tá. Meu Deus. Ai. Ai, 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 ai. Meu Deus. Gente. Vamos respirar. Carrega rapidinho, gente. Eita. Agora eu vou, tá? Tá. Meu Deus. Gente. Desce igual um doido. Gente, eu não consigo gravar. Porque ele vem muito perto. Helicópterozinho doido, é? Ai! Meu Deus. Socorro! Ai, ai, ai! Não! Ai! Oh, meu Deus! Tadinho! Deixa eu beijar. Meio dor. Ai. Liguei. Não! Ai, meu Deus. Alguma coisa, meio que um vento tá levando ele pra lá. Liguei. Oh, já era pra ele ter. Ai. Olha, gente. Ai, peraí. Ai, ai, ai. Gente, isso aqui tá me... Ai. Gente, é muito... Ai. Gente, ele tá me levando. Ai. Ai. Gente, isso aqui tava me levando. Gente, eu não desliguei ele. Será que ele volta? Gente, isso aqui é muito forte. Estão me levando. Eu não tô nem zoando não, gente. Tava me levando isso aqui. É, pousar ele não sabe não. É com calma. Oxi! Oxi, João! Oxi, João! Que é isso, João? Oxi! Ai! Realmente. Pausa! Uhul! Uai! Agora sim é a bateria. Finalmente! Mas, gente, ele não dura meia hora e eu já tenho que carregar. Mas ainda bem que ele carrega rápido, porque senão estaria lascado. Nem voando agora, mas ele tá por causa da ó. Ai! Ó.
Tá tentando voar. Oi, tá ligado, esqueci. Deixa eu desligar ele antes que ele bata no meu dedo. Tá, gente. Arrumei uma forma dele carregar. Arrumei uma forma aqui, ó. Cadê o carregadorzinho? Vem com o carregador. Aí eu tive que arrumar a cabecinha aqui. A cabecinha. Aí, ó, o carregador dele. Cabecinha, esse trenzão gigante que conecta na tomada. Porque quando ele vem, a maioria dos brinquedos que é assim, só vem assim. Aí se não tivesse, tá lascado mais ainda. Porque pelo menos o trem tá, pelo menos dá giro, né? Olha o jeito que eu arrumei de carregar ele, gente, ó. Só que ele não vai ficar assim. Então, sabe, tem dois jeitos, na verdade, ó. O primeiro é esse aqui. Sim, gente, o trem é tão leve que até ele é mais leve que um pote de vasilha vazio. E ó, se você ver, ó. Peraí, deixa eu só dobrar. Nem puxando ele tá de tão leve que ele é. Mas tem que ser leve, senão não voa. E o outro jeito é assim. Tcharam! Olha. Foi bem criativo, né? Só que, gente, a tomada não pode ser assim, ó. A tomada, ó. Não pode ser assim, ó. Em pezinha, porque aí não vai dar conta. Não vai ficar. Tem que ser assim, ó. A minha começa aí a deitadinha, aí pode, ó. Não sei se dá pra ver, ó. Mas ele tá um pouquinho vermelho. É por causa que tá carregando. Cerca de meia hora, 20 minutos, por aí, 25. Já tá pronto, entendeu? Então, esse foi o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Entendeu? Eu não fiz esse vídeo, né? Mas para mostrar, né? Ele voando e tudo mais. Porque o outro, aquela parte lá ultra rápida, era pra ser no lento. Muito lento. Só que eu me confundi colocando muito rápido. Entendeu? Aí, completo. Então, esse foi o vídeo, gente. Por favor, se inscreva no canal por causa que eu tinha 30 inscritos. E baixei. Agora eu não tô mais com 30 inscritos. Tô com 28. Então, por favor, se inscreve. Deixa o seu like, se inscreve no canal. E ativa o sininho pra todos os dias você saber quando eu mandar um vídeo novo. Uma notificação.